São muitas as reclamações do atendimento prestado nas unidades básicas de saúde em Rolim de Moura. Dessa vez, a unidade Centro-Norte está com problemas na escala de médicos. A direção da UBS presta esclarecimentos à população. Na escala do Centro-Norte hoje, temos apenas um médico. Por quê? A gente trabalha com o programa Mais Médico. Todo município, toda unidade de saúde de Rolim de Moura é o Mais Médico. No ano passado, estávamos com os dois médicos presentes, porém, em outubro, a médica que cobrou o centenário, ela teve que se afastar por motivos de saúde da filha dela. E aí, desde então, ficamos apenas com o médico na unidade. Sendo assim, ele tem atendido as duas estratégias, porém, a gente pede um pouquinho de paciência dos pacientes, porque tudo tem que ser agendado. Agendou, dali uma semana, duas será atendido. Exceto casos de emergência, febre, gripe, dor, a gente avalia, faz a triagem e encaminha diretamente ao hospital para uso de medicação. Quando ocorreu o desligamento da antiga médica daqui, a gente já encaminhou para o Ministério da Saúde, que é via governo federal, para fazer a contratação de outro médico, porque todos hoje são mais médicos, exceto uma da Cidade Alta, que é servidora pública municipal. Tinha uma doutora aqui que ela pegou e saiu daqui, né, que o doutor que atende aqui é no bairro Olimpo, né, e eu sou do Centenário. É daí, nessa, tem essa falta aí que ela não está. Às vezes, quando ela não está, porque nessa parte aí é ela que atende do Centenário, né. Mas tem um médico substituto aí. Tem esse aí, que pô, semana passada eu passei com ele, deu tudo certo, né. Alguma vez você já veio aqui no Centro-Norte e já ficou sem atendimento? Fiquei que ela não podia atender, foi embora, né? Foi agendado e ela não veio aqui. Mas hoje em especial o senhor conseguiu ser atendido? Consegui. Marilva diz que está desde as 6h30 da manhã para pegar uma receita e ainda comenta com nossa equipe que hoje tanto ela como seu esposo tentam um encaixe. E que sim, o atendimento precisa melhorar. A direção aqui da Unidade Básica de Saúde Centro-Norte não nega que algumas vezes pacientes já foram embora sem atendimento. Mas infelizmente, o programa de atendimento mais médico é regido pelo governo federal. Já aconteceu de pacientes ter que ir embora porque não conseguiu um encaixe, só que orientamos voltar no outro dia para tentar novamente. Quando eles vêm, que é um caso de receita, sempre conversamos com o médico e pedimos para o médico fazer a receitinha. Aí o médico faz. Só que já aconteceu, infelizmente, do paciente ter que sair daqui e ir embora. Aí eles acabam indo ao hospital para tentar a receita ou outra coisa. Só que lá no hospital é fechado, urgência e emergência. Então, infelizmente, a população não vai conseguir mais receitas no hospital, só nas unidades de saúde. A Secretaria de Saúde já tem conhecimento, como eu falei anteriormente, é via Ministério da Saúde, é governo. Só que a Secretaria de Saúde, para ajudar, ela tem encaminhado alguns médicos plantonistas do Hospital Municipal para dar um suporte às unidades. Aí esses médicos, eles comparecem, ficam 1, 2, até 3 dias na unidade para dar um desligamento na fila que tem da unidade. Aí toda vez que esse médico vem para cá, a gente sempre pede para o agente de saúde informar. Aí o agente de saúde sempre tem grupinho no WhatsApp das áreas que eles cobrem e esses pacientes vêm para conseguir atendimento. Aí é via demanda espontânea. O paciente chegou, aguardou e é atendido. Aí quando a secretaria encaminha, a gente já avisa os agentes de saúde.